Oi, Barbie! Oi, Ken! I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic. You can brush my hair and dress me everywhere. Imagination, that is your creation. Come on, Barbie, let's go party. I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic. You can brush my hair and dress me everywhere. Gente, adivinha onde eu tô hoje? Hoje eu virei a Barbie. Vocês imaginam? Hoje eu tô no Litoral Plaza, aqui no shopping da Praia Grande, no Cine System, para assistir o filme da Barbie. Eu tô aqui hoje para fazer a cobertura do filme da Barbie. Tá super lotado. É o primeiro dia. É a estreia do filme da Barbie. Eu não podia perder. E tá maravilhoso. Lotadaço. E você? Já conferiu? Oi, gente, nós estamos aqui com o Wendy Dantas e ela tá totalmente personalizada de Barbie. Conta pra gente, Wendy. Olha, hoje nada mais que nada menos, né? Estreia da Barbie. E eu sempre falo que eu sou um evento. Se não for pra vir assim, eu nem venho. Esse modelito, Guga Cardoso, maravilhoso, foi feito justamente pra hoje, pra estreia. E me conta, como tá a expectativa para esse filme? Olha, eu já assisti, posso dar um pouquinho do spoiler pra vocês. Choramos, olha, tá muito legal. Eu fui uma das primeiras a assistir, foi incrível. Privilegiada, gente, porque a fila aqui, ó, tá enorme, os ingressos estão esgotados e a Wendy já assistiu. E você chama a galera pra assistir aqui? Com certeza, gente, vale super a pena, o filme é incrível e, ó, vem, tô aqui, tô tirando foto com a criançada, com as mamães também, com as vovós e tá sendo incrível essa experiência. Obrigada. Modas, a fonte dos jeans. Compre pelo WhatsApp e receba suas roupas em casa em qualquer lugar do Brasil. Ou visite a loja em Praia Grande, São Paulo. Gi Modas, moda com estilo e comodidade para você. Hoje é lançamento do filme da Barbie
no shopping da Praia Grande e eu vim aqui na Gimodas já garantir o meu look para esse filme. A Gimodas fica aqui na Avenida Pau Brasil, 465, bairro Samambaia, Praia Grande. Nós estamos aqui com o Luan e ele tem algo maravilhoso para mostrar. Gente, o carro da Barbie. Eu me apaixonei, eu fiquei louca e me conta, Luan, por favor, como que está a expectativa, a sensação desse carro da Barbie na estreia do filme? É, o carro rosa, purpurinado rosa, é para chamar muita atenção. Hoje é o filme da Barbie, hoje estreia hoje mesmo, então não podia ficar de fora. O carro é para locação de eventos, então debutante, as princesinhas chegam, tudo levanta a porta, faz aquela brincadeira e a gente não podia ficar de fora. Está disponível para locações, o pessoal quiser entrar em contato para fazer ensaio fotográfico, chegadas em festa, etc e tal, a gente está disponível para estar atendendo. E conta para os nossos telespectadores como faz para entrar em contato, para alugar essa maravilha. É facinho, vai lá no Instagram, Luan Melo Limousines, facinho de achar, ou no telefone 13-99748-4449, facinho de localizar a gente. Gente, o contato dele vai estar passando embaixo, entre em contato e não perde essa oportunidade. Fala que veio de indicação de vocês, que a gente dá um cupom de desconto justamente para vocês aí, tá bom? Maravilha, você escutou? Então é assim, chega aqui, fala que veio do programa Litoral Paulista em Destaque e aí super desconto com o Luan. Obrigado, viu? Obrigado pelo carinho. Eu que agradeço. In the Barbie world, life in plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination, that is your creation. Come on Barbie, let's go party. I'm a Barbie girl, in the Barbie world, life in plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination, that is your creation. Come on Barbie, let's go party. A história do grupo editorial A Luz começa com o sonho de fazer parte do universo dos livros. Desde 2020, o grupo dedica-se à gestão editorial de revistas e editoras científicas, tornando-se especializado na publicação de obras de diferentes áreas em todo o território nacional. Cada ano que se passa, o seu objetivo só se intensifica de promover a disseminação do conhecimento científico de acesso aberto a todos. Meus amigos, aqui no canal TV Barueri, primeiro quero agradecer a sua audiência e te fazer um convite para compartilhar, para curtir e para comentar aqui na nossa live. Nós temos muitos outros programas e eu fico muito feliz com a sua audiência. Obrigado! We'll be right back.
Total Vistoria Veicular, empresa de vistoria credenciada pelo Detran. Vistoria de transferência, vistoria garantida, vistoria cautelar e vistoria prévia. Visão Total Vistoria Veicular. 4382-1112. 4382-1112. Visão Total Vistoria Veicular. Avenida Itaqui, número 842, no Jardim Belval, próximo ao estádio do Arena Barueri. Visão Total Vistoria Veicular. E então, conta pra mim, gente, você já assistiu o filme Barbie 2023? O que é que você achou? Eu tô indo assistir agora e eu quero que você venha comigo. Tá, eu seria o manda-chuva de lá, mas aqui não preciso de nada disso. Aqui eu sou só um cara. Quer saber? Só isso basta. Me dá o controle. Qual deles é? É aquele ali, ó. Presidente, primeiro-ministro, senhora. Vamos lembrar das incríveis mudanças que Nova Sol de Graças ao Centro. O prêmio Nobel de Cavalos vai para o... Uau! E agora vai ser permanente, depois das eleições especiais para mudar a Constituição. É isso aí, com 48 horas, todos os Kens vão para as ruas para mudar a Constituição. Por um governo para os Kens, pelos Kens e nos Kens. Fazer isso. Aqui é Barbilândia. As Barbies trabalharam muito e sonharam muito pra fazer tudo como é. Não, não pode destruir tudo, lindinho. Literalmente e no sentido figurado, quer ver? Agora, se me der licença, aqui é minha Mojo Dojo Casa House. Não é a Mojo Dojo Casa House da Barbie. Tá bom? Oi, Barbie! Oi, Ken! Oi, Barbie! Oi, Barbie! Oi, Barbie! Oi, Barbie! Oi, Barbie! Oi, Barbie! Oi, Ken! Oi, Ken! Hit the radio fast and goes cruising just as fast as she can now. Pensei em dormir aqui hoje. Por quê? Ah, porque somos namorados. Pra fazer o quê? Isso eu não sei direito. Ok, garotas, vamos nessa! Eu vou com você. Você trouxe seus patins? Eu não saio de casa sem eles. Tem areia demais nessa praia pro seu caminhãozinho, Ken. Se eu não estivesse tão machucado, eu ia fazer você vazar dessa praia, Ken. Eu que te faço vazar, Ken. Pra fazer ele vazar, vai ter que passar por mim primeiro. Melhor ainda, eu faço vocês dois vazarem daqui rapidinho. Ninguém vai fazer ninguém vazar. Where's it?